No, I can't hear what they said. Parece que. You want. Ela tá perguntando se vocês estão precisando de alguma ajuda. Ou... A gente tá levando pau, mas eu acho que é pra assim, né? É, caixa. Caixa da. Embaixo da escola, início da treva taco da puta, eu tô com pena. Mas é, ali pedi que eu já dei um caixa para vir kod, da crena, né, kako? Prvo rešenje. Vocês querem que ela libere para vocês o primeiro código, pelo menos, para vocês continuarem depois sozinhos? Código do quê? Do código? Jedne komode, ove ovde, fioke. Aham. Fioke, znaš šta je fioka? Znam. E, 432. Neka probaju to da odključuju. Pessoal, na komoda aí da esquerda, primeira gaveta, a senha é 432. Essa ah, vê se na YouTube.